A Malta Navantes perguntou-me como é que se reinventa, como é que se põe a música de Natal a soar um bocadinho mais próximo do que é a Vans na essência. Pensámos de uma maneira diferente para fazer isso. Pensámos que podíamos fazer uma mixtape de Natal. Então fui chamar o DJ Blue e a Surma foi a opção óbvia para isso. A minha dúvida era como é que a química ia funcionar. Vai sair do refrão e entras no verso com um prato e o beat do verso, pode ser? Essa com essa sim. Eu aceitei logo porque para um DJ falar em mixtape é tipo é o meu universo. Fomos trabalhando à medida que surgiam ideias e as coisas têm estado a ser muito fluídas. Yeah, estamos aí a trabalhar. The lights are turned way down low. Let it snow. Feito ontem, já. Estás por aqui? Não aqui. Estás perdido no Soriano, só fixe. Não, está, recuo aí nessa parte do. É por isso é que tem esse som assim. Isto é muito bom. Acho que vai ser uma mistura mesmo eclética e que o pessoal não vai estar nada à espera. Sei lá, vamos mostrar rap, hip hop, com alternativo, com eletrónico, com deprimente, com toda a mistura. E acho que vai ser mesmo brutal. Resultado final. Acho que vai ser fixe. Esse beat pode entrar estes drums por cima que fica bem fixe. Cheguei, não mexes nisso, cara. Eu vou ter um carro, uma garota. Uma espécie de jam gravada e tu teres um objeto final que sentisse isso, tipo uma coisa que testemunhou três músicos a curtir juntos. E o Natal, na verdade, é só uma desculpa. Pronto, é uma desculpa ao voo. A cena ficha é que vai segurar uma mixtape. Mamacita,